Olha a balaca, olha a balaca! Vai a bicicleta. Passei aqui, passei. Passa a bola. Passa a bola, mano. Passa a bola. Vai, vai, vai na frente. Marcos Fagundes, radicalizando, na praia de Ipanema. Agora é Breno Pinetti que entrou em... Entrou... Oh! A bagunça, a bagunça! Que beleza! Passa um, passa outro.